E aí galera que assiste o meu canal, tudo bem com vocês? Aqui é Isaac Brandão da Twister. E galera, eu estou aqui para tirar algumas dúvidas, sabe? Porque para quem não sabe, pessoal, essa moto aqui ela é muito interessante porque ela vem com um defeitozinho meio chato. Aqui ó galera, ó. Bem aqui ó. Tá aqui dentro o problema. Para quem não sabe galera, essa moto... Quando eu peguei essa moto, né? Ela veio com um teco-teco muito chato, né? Teco-teco é o barulho. Então ela tava com o barulho na relação, né? Então eu levei a 2 mecânicos, a 3 mecânicos e nenhum resolveu o meu problema. Isso sabe por quê? E eu não encontrei nenhum vídeo no YouTube que me ajudasse. Então, galera, eu tô fazendo esse vídeo aqui justamente para ajudar vocês aí que estão com esse probleminha chato, esse teco-teco aí no kit da moto, que tá dentro aqui, ó. Então, galera, é o seguinte, o que eu fiz para resolver esse barulho chato e até mesmo a relação da moto ficou mais... não faz mais zoada, a corrente não faz mais zoada, o teco-teco foi embora. O que eu fiz para resolver? Bom, vamos lá. Primeira coisa que eu fiz, pessoal, eu abri isso aqui. Tira essa parte aqui, né? No caso, esse outro lado aqui. Desmonta aqui, né? Tira isso aqui. E dentro dela vai ter umas borrachas. Umas borrachinhas. A Honda, ela é esperta como é que é, né? E o cara tem que ser macetoso, né? Para as coisas. O que eu fiz para resolver o problema? Eu peguei uma câmara de ar de uma bicicleta, né? Isso foi um quebra-galho. E o que eu fiz, galera? Dentro desse kit, aqui dentro, galera, tem umas borrachinhas, né? Que elas são responsáveis pelo, no caso, pro impacto da coroa com o kit aqui da moto, aqui de dentro, não ficasse muito ruim, né? No caso, não ficasse fazendo zoado. Então ela é responsável por diminuir as vibrações dentro da relação da moto. O que ela acontece? Essas borrachas, galera, elas vêm menor do que é para ser aqui dentro. Então, o espaço que tem ali dentro, o espaço que tá aqui dentro é muito grande. Então elas ficam folgadas, essas borrachas que tem aqui dentro. O que eu fiz, galera? Eu peguei uma câmara de ar, cortei mais ou menos desse tamanho, o corte na câmara de ar, uma câmara de ar velha de bicicleta, você pode pegar, e coloquei nas juntas que prendem essas borrachas. Então você coloca para quê? Para ficar apertada. Galera, foi só isso. Retira isso aqui. Aqui dentro vai ter umas 8 borrachas, né? Duas aqui, duas aqui embaixo e duas aqui do lado. E você usa 4 pedacinhos de câmara de ar e você coloca embaixo delas. E depois pressiona a coroa. Quanto mais apertado tiver, galera, melhor. Olha aqui, ó. Ela não tem folga, ó. Pega aí, vai aí na sua moto. Basicamente a minha CB Twist 2018. Se você tiver uma CB Twist 2018, 2019, vai funcionar. Então, você pega aqui e faz isso aqui, faz esse movimento aqui, ó. Se você fizer esse movimento e no caso ela se mexer, isso significa dizer que aqui dentro ela vai estar o que, galera? Folgado. Isso aí é que vai fazer. É isso que vai fazer aquele barulho chato, aquele teco que ficou no meu. Eu resolvi esse problema, galera. Não tem mais zoada, né? Porque eu tô sem o cavalete central aqui, senão eu mostrava pra vocês. E é isso aí, galera. Mano, ficou muito bom mesmo, viu? Trabalho top aqui que eu fizeram aqui na minha moto. E é isso aí, galera. Isso aqui é minha Twister. Linda, né? Quem sabe eu pego um modelo mais novo. Mas essa daqui, como ela tá mais nova, né? Ela tá com 12 mil km rodados. Vamos desbravá-la. Tá aí um guidãozinho que eu curto. Bom, top. Valeu, galera. É só. Obrigado. Tchau.